Olá, queridos, saudação de paz. Vossa em Cristo, Abílio Santana. Gravando esse vídeo por conta de muitas ligações que eu recebi hoje. Vários pastores me ligaram e diziam: Pastor Abílio, eu já posso abrir minha igreja? Porque os prefeitos aqui estão dizendo que não, mas eu vi algo na internet e tem a foto do senhor lá dizendo que pode, as igrejas podem serem abertas. Deixa eu tentar te explicar. Querido, tramita em Brasília um PL, o PL 1179, cujo autor deste PL, projeto L de lei, é o senador Antônio Anastasio. E aí a relatora é a senadora Simone Tebet. Este PL 1179, em um dos seus artigos, o artigo 4º, aí as igrejas evangélicas estavam 100% prejudicadas. Está lá, no artigo 4º, que as igrejas só poderiam serem reabertas após o dia 31 de dezembro do ano em curso. Ou seja, as igrejas estão fechadas? Sim. Por quê? Por conta da pandemia, coronavírus. Então, o comércio iria ser aberto depois que passasse a quarentena, e vai ser aberto após a quarentena, só que as igrejas não. O comércio abre, a vida continua, só que as igrejas não. As igrejas continuariam fechadas até o dia 31. Mas graças a Deus que nós, da Frente Parlamentar Evangélica, temos lá no Senado 14 senadores. E na Câmara, entre os 513 deputados, nós somos 130 à Frente Parlamentar Evangélica. Resumindo, descansa, porque quando acabar a quarentena, abre o comércio, também as igrejas. Então a jogada era: abre o comércio, a vida continua, só que as igrejas não. Então, aproveitando o ensejo, veja o quão importante é termos representantes em Brasília. Veja o quão importante é termos representantes em Brasília. Espero que fique esclarecido, né, que você entenda que você já pode abrir. Não, estamos em quarentena. Mas a jogada era: acabou a quarentena, as igrejas continuam fechadas. Isso era jogada, quero acreditar, que de uma força contrária. Só caiu por terra, tá? A igreja evangélica, o povo de Deus, tem representantes, plural, em Brasília. Deus abençoe, Deus guarde.